avec Lord Vegan. Kalawa, Paolo Matos pour une spéciale My Seven House from Portugal, a paradise called Portugal.
Thank you.
Thank you.
só mais tarde passa a receber o nome de samba. Proibido.
Então, quando a gente pega essa vertente de frequentar rodas de samba no alto da favela, eu fui amigo, amigo não, estudei com o filho, com o neto do Mário Lago. O Mário Lago, ele dizia que ele ia escutar samba com cartola na Mangueira, ele era o único branco na roda de samba, né? Então tinha essa dificuldade, não vou dizer dificuldade, mas tinha esse preconceito, como tem até hoje, que samba é uma coisa chula. E de um momento pro outro, houve a espetacularização do samba através do carnaval. Aí o samba ganhou outra pujança, após, penso eu, após a afirmação do sambódromo, que foi uma coisa concreta, que não seria mais difícil. Que a gente pode entender